falando em coisas aleatórias da minha casa até que a minha mãe perceba. Parte 3. E eu tô surpresa que a gente tá na parte 3 sem minha mãe ter me matado. No episódio anterior desse quadro, eu desenhei no espelho do quarto da minha mãe. E aí eu recebi isso aqui no meu WhatsApp. Adivinha quem vai limpar isso aqui? Isabela, né, filha? Delícia da mãe. Vê a primeira dedada aqui, ó, vai ficar uma beleza aqui. Te amo, mami. Desculpa te atazanar nesse quadro. Agora o alvo é outro. Sim! Eu vou desenhar nos talheres da minha casa. Aqui estão as nossas vítimas de hoje. E eu decidi que vão ter temas de pintores famosos. E esse aí tá fácil, vai. Vocês sabem de qual quadro que é. Van Spoon. Depois foi vez de fazer no meu garfinho, que é uma obra que, assim, ninguém conhece, ninguém nunca viu. Não é como se fosse a Mona Lisa. E por último, eu pintei uma faquinha com um artista que eu amo muito. Ficou meio chumbrega, mas eu gostei. Ficaram assim nossas obras de arte nos talheres. Eu devolvi pro lugar que eles estavam. Como se nada tivesse acontecido, como se eles não tivessem pintados. Só aguardar a reação da minha mãe.